Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 22 de abril de 2012, domingo. O verbete é de número 2273. Tem 7 páginas, 58 elogios e 19 máximos. Eu destaco aí a divisão do detalhismo, que tem 13 máximos. O tema é autocrítica para fenomenológica. A especialidade é autocriticologia. Quem fez isso aí com muito critério e trabalhou muito com o serviço aqui em torno dessa autocrítica foi o professor Max, que está aí muito bem assessorado e de contraponto com o Losch. Definição. A autocrítica parafenomenológica é o ato, capacidade ou habilidade da consciência, homem ou mulher, de julgar, avaliar, examinar e analisar racionalmente as próprias experiências parapsíquicas, distinguindo, quando presentes, os fatores intra- e extraconscienciais interferentes nas auto-parapercepções, com vistas a identificar o conteúdo prioritário do parafenômeno. A identificação dos oniropensenes mesclados às vivências multidimensionais. O ato de desvendar os intrusopensenes. As antidistorções autopensênicas parapsíquicas. A racionalidade predominante no PEN. O ato de julgar as próprias parapercepções. Os questionamentos cosmoéticos quanto ao universo da parafenomenologia pessoal. O hábito sadio de registrar as parapercepções, a análise imediata da paravivência. Eu aqui li só algumas coisas da fatologia. O parafenômeno confirmador da hipótese aventada em experimentação parapsíquica prévia. O banho energético do amparo de função, avalizando a análise crítica parafenomênica. Os pós-fatos parafenomênicos e expansões da autocrítica do sensitivo. A função diagnóstica do campo energético homeostático. A autocrítica parafenomenológica qualificada por meio das auto-experimentações parapsíquicas continuadas. Agora, nós temos aí na argumentologia uma tabela, na verdade está falando 30, mas são 29 cotejos, entre parafenômenos superestimados e respectivas experimentações mal interpretadas. Vale a pena ver isso aí com calma, hein? Essa tabela. Agora, os procedimentos aí têm 10 especialidades, respectivos procedimentos ampliadores da autocrítica parafenomenológica, ferramentas importantes para pesquisa e determinação da mensagem parafenomênica. Na remissologia dos 15 verbetes, destacamos 5. Acriticismo, ajuizamento pessoal, consciência crítica cosmoética, consistência paraperceptiva, crítica benéfica. Frase enfática. Somente a autoexperimentação parapsíquica não resolve a problemática evolutiva da consciência. Daí, a importância da autocrítica na identificação do conteúdo, a essência do parafenômeno. Você já incorporou o hábito da autocrítica quanto às próprias manifestações parapsíquicas? Quais resultados você atingiu até o momento? A bibliografia específica tem 2 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise aí com João Paulo. São 20 itens. Racionalidade, cientificidade, hiperacuidade, autocrítico-pensenidade, investigação, autoexperimentação, identificação, interpretação. Hipótese, conteúdo, para-vivência, para-fase, descobertas. Autopesquisologia, autocriticologia, autoparapercepciologia, autolucidologia, autodiscernimentologia, descrenciologia e omni-questionamentologia. Agora, o verbete aí do dicionário é a permutaciologia, o argumento é autoexperimentológico. Na argumentação tem 7 reciclagens práticas
para a pessoa chegar à permutaciologia evolutiva cosmoética. Agora, questionamento. Na sua opinião, qual seria o ponto de partida para a criação de instituto de excelência nas áreas da matemática, física, mecânica, astronomia e computação, sem ranço burocrático e monarquista nas universidades de hoje? De que modo poderíamos criar uma instituição sem compromisso com o MEC, aos modos da instituição sem fins lucrativos e sem objetivo com mestrado ou doutorado? O senhor acha que isso é possível no Brasil? Não, eu não acho. Nós estamos fazendo isso. Nós temos 26, que estão todas baseadas nisso. Agora, a primeira que eu comecei com a minha turma foi o Instituto de Projeciologia e Conscienciologia. Mas hoje nós temos mais de 20. Todas elas estão nisso. Uma outra coisa, só para você aí, sua orientação. Teve aqui um amigo meu de meio século, que era reitor de uma universidade, muito amigo do ministro da Educação na ocasião. Ele veio aqui e queria transformar aqui, se eu quisesse, era só falar lá com o ministério, numa universidade aberta. Então, aqui seria assim um campi universitário. Eu falei com ele que não topava a parada, porque senão eu ia entrar dentro da burocracia dos servidores públicos do Brasil, que manda nesse país e que paralisa tudo, você não pode trabalhar mais. Aí nossas pesquisas iam para o espaço. Eu acho isso de morte. Então eu dei um contra. Ele, que era muito meu amigo, me chamou de cretino na hora, na frente de todo mundo. Você estava lá presente, você viu. Agora veja, a senhora dele, que é muito minha amiga, me deu toda a razão contra ele, na hora, entende? Todo mundo viu isso. Ele veio aqui, o reitor, com 7 professores da universidade, para dar uma cantada em mim, que ele viu o alcance que nós estamos fazendo. Quantos anos já faz isso, hein? Há uns 10 anos já, né? Pois é. Agora, veja, nós não podemos institucionalizar a situação, porque senão vira tudo a burocracia brasileira. E outra coisa, com esse negócio de rombo de corrupção, do o Supremo Tribunal, Senado, Câmara, do jeito que é no Brasil, os lobos estão aí. A raposa está dominando. Como é que fica? A raposa dominando o galinheiro. Como é que fica isso? Não dá. A lebre tomando conta do jardim. Quer dizer, não dá, né? Agora, então, companheiro, qualquer coisa você vem aqui e você deve fazer uma consulta com a Unicim, que é a que dirige esse negócio todo. Ela vai te dar todas as dicas dos estatutos, como é que faz isso, como é que nós fazemos, e tudo é interassistência. Ele é de São Paulo, da capital. Estou com insônia há 5 dias. Faço trabalho energético, massagem, chá de camomila, leite quente, leituras e nada tem resolvido. Estou evitando medicamento para não ficar dependendo deles. Na última segunda-feira, recebi anestesia para tratamento dentário. Desde então, iniciou a insônia. A anestesia pode provocar insônia? Pode, ela pode atacar. Processo de anestesia pega sempre a cabeça da pessoa. Estou com 52 anos, já tenho algum sintoma de menopausa. Pode ser a causa dessa insônia? Predispõe, não há dúvida que predispõe. Meu trabalho com as energias poderia estar com assédio desencadeando a insônia? Não. O trabalho com as suas energias deve estar melhorando a situação. Usa o EV e relaxa. Faça uma limpeza da sua cabeça. Como é que nós chamamos quando limpa a cabeça? E deixa tudo. É, e tem outra coisa, como é que você coloca a posição? Tábula rasa, higiene consciencial. O fato de estar na fase final dos primeiros 6 meses de TENEP poderia estar correlacionada? Está na cara, né? Da pergunta? É, viu? É o óbvio, né? Allan Kardec, em sua época, trouxe pela primeira vez alguns conhecimentos sobre a multidimensionalidade e o parapsiquismo, embora tenha seu trabalho limitado pela religião. Então, pode-se concluir que ele foi completista da tarde? Não, ele ajudou, mas ele não foi completista, não. Ele jamais devia ter deixado isso na fase da religião. Ele errou totalmente a hora que julgou o negócio para o cristianismo. Agora, o problema, ele tem atenuante porque ele estava muito doente. Ele já pegou o negócio, ele teve 14 anos só para mexer com isso, é muito pouco tempo. Não dava. E julgou tudo no buraco, porque ficou tudo do jeito que era. Nós temos que sair do tradicionalismo baratrosférico que dirige a Terra, a partir de religião. Ele colocou dentro da baratrosfera, julgou tudo quanto era coisa de espírito na baratrosfera.
Hoje em dia, falando aí na linguagem espírita do Brasil, ele pôs tudo no umbral. No verbete do dicionário, seria o desapego a renúncia voluntária embasada no autodiscernimento cosmoético, do abandono da vida emocional, automimética, em muitos pontos pela meia meta evolutiva factível mais à frente? Seria o sacrifício das automimérias até certo ponto cômodas hoje para a melhora evolutiva de amanhã? Não é sacrifício coisa nenhuma. É a pessoa ter racionalidade para fazer aquilo que seja prioritário e mais importante para a evolução. Eu não acho que isso seja sacrifício, não. O que nós precisamos de ter é vergonha na cara para ver o que é o prioritário dentro das coisas que nós fazemos. É muita tolice que tem de todo lado. Isso aqui é o tolicionário. Nós vivemos ainda numa socinha que é patológico. Então, temos que abrir o olho. Eu quero agradecer aqui a Mi, que me trouxe aqui Night Journeys, The Power of Dreams in Transatlantic Quaker Culture. Você já leu o livro? Não. Eu estou curioso para saber o que, que é isso, o que estão falando aqui. Né? Nessa época de Quaker, é bom a gente examinar isso, porque tem até aquele cara lá nos Estados Unidos, né? Eu estava fazendo uma pesquisa sobre o Thomas Say. E aí eu encontrei esse livro no Google Books, eu dei uma olhada no Google Books. Então, ele menciona como... Claro que a análise da escritora vai ser, evidentemente, que não é conscienciológica, vai ser psicológica. Eu não conheço nada. Em cima de sonhos. Esse livro saiu agora, tem um ano, coisa assim. Eu quero dar uma olhada. Então, ele menciona como os sonhos fizeram mudanças no pensamento. Esse negócio de jornadas noturnas é esquisitinho. Antes, vamos ver o que, que vai dar. Eles tinham sonhos. O que eu vi, o Thomas Sayers tinha um sonho que tinha um negro que estava entrando no paraíso junto com ele. Então, a partir daí, eles começaram a ter ideias abolicionistas. Muitas graças. Eu também quero agradecer alguém que me mandou um presente no dia do meu aniversário, que eu não fiquei sabendo até hoje quem é. Eu estou falando agora, depois de 10 dias, que eu estava pesquisando e não sei quem mandou. É alguém aqui. Agora, o caso é de Belo Horizonte, que me mandaram uns presentes da Casa da Índia. Você está entendendo? Agora, o que é engraçado nessa história é que tem uma fazenda indiana que é da época da minha mãe. Então, eu estava querendo saber quem é que mandou isso. Porque a minha mãe é que tinha aquela fazenda. É tanto que eu coloquei a fazenda, deixei lá, a Graça chegou agora, eu mostrei para ela o que, que é. É uma espécie de seda metalizada com prata. Uma beleza, né? Você olha assim, está tudo brilhando, aquele negócio em cima de você. Agora, é típico da Índia. Agora, o que eu vi foi assim, gente, isso é da minha infância, eu nunca mais vi aquele tipo de fazenda por aí afora, isso não é comum, entende? Agora, eu vi que é Casa da Índia porque estava escrito tudo lá, e vieram outras coisas da Índia junto. Agora, não sei quem é que me mandou, seja quem for, eu agradeço muito, houve a recordação da minha mãe, que eu não sei porquê, um negócio que eu não vi há muito tempo, então eu sou obrigado a abrir o jogo e falar o que é que aconteceu. Agora, o negócio eu coloquei até no meu superdame para ver aquilo durante uns dias, para ver o que, que era aquilo, para eu saber o que, que é que se passa. Sim. Agora, é bonito a fazenda. Vocês sabem, a fazenda daquelas recortadas assim, ó, tipo prata, que brilha, sabe como é que é? Seda, tipo seda, que é a seda brilhante. Os indianos são doidos com essas coisas. E eles são os melhores para fazer esses tecidos, esses tipos de fazenda. Isso. Da minha época. Fazenda é da minha época. Hoje em dia é tecido que o pessoal fala. Não, mas fazenda é que é o nome. É o termo aí é fazenda. Você está entendendo? Não interessa. Aqui, ó. Interessa não. O negócio é. Agora, tecido, isso é bobagem. Tecido é a fábrica de tecido. Então você pode falar que é têxtil. É a mesma coisa. Isso é indústria. O negócio é uma fazenda, porque o termo é esse, o termo técnico. E outra coisa, eu tenho que falar aquilo que era. Isso é década de 30. Agora, você conhece esse tipo de tecido? Conhece? Então você não pode falar nada. Você não tem gabarito para estar aqui, ó. Você não tem gabarito para depor nesse tribunal. Não adianta. Valdo, agora, ó, eu entrego o Max para você. Não, antes disso, que no teu caso é alguém, oferece alguém, e se alguém e esse não alguém sabe quem. Não sabe mas quem. Eu não sei quem.
E esse alguém não sabe quem. Que alguém ofereceu a alguém e esse alguém não sabe quem. Entende? É o meu caso. Agora veja, eu demorei 10 dias que eu estava pesquisando, perguntei para as pessoas, sondei. Eu não sei quem é que mandou aquilo para mim. Agora, é Belo Horizonte, tem muita gente que eu conheço, né? Muita gente aí, tem o nosso povo aqui também, tem muita gente de Belo Horizonte. A última que eu não perguntei, quando eu não encontrei com ela, é com a Solange. E a Solange às vezes sabe, que ela sabe tudo, né? Sobre Belo Horizonte. Agora, o que é interessante é que a casa da Índia, essa deve ser uma das maiores do Brasil. Para ter o material que eles mandaram, não é qualquer um que tem. Aquilo deve ser indiano que está dirigindo lá tudo. É gente da Índia. Eu estou falando indiano, não estou falando indígena, não, tá? Deixa eu explicar bem. Agora para o Max. Agora. É. Na pensenologia, na quarta e quinta linha, os morfopensenses confundiram a interpretação das parapercepções da consim projetada. Queria que eu explicasse um pouquinho. Uhum. O que acontece é o seguinte, quando a pessoa sai do corpo, o pensamento, o seu pensamento, ele acaba atuando na dimensão extrafísica, como uma coisa praticamente como se fosse viva e material fora de você. Esses são os morfopensenes. E se a pessoa não tiver muito, não conhecer isso, não tiver muito atenta para isso, é muito comum que as coisas que acontecem com a pessoa durante o dia, no cotidiano, aquilo acaba se plasmando, por exemplo, fora do corpo, e a pessoa achar que aquilo é um fato real, algo que realmente está acontecendo. E, na verdade, nada mais é do que uma emissão do próprio pensamento da pessoa, no ambiente extrafísico e tudo. E aí a pessoa confunde aquilo. Muitas vezes acontece também, nesses casos de projeção, da pessoa plasmar outras personalidades, plasmar pessoas que ela conhece, e até... Por vezes, até estabelecer uma pseudo-interlocução com essa pessoa, que nada mais é do que na coisa da cabeça, ou coisa do pensamento dela. É por isso que é importante você saber dessa teoria dos morfopensenes e aí atuar com as energias quando você estiver fora do corpo, entendeu? E quando chega lá, ela vai interpretar para uma outra coisa. O que acontece é assim, se a pessoa ela não tem crítica, na hora, ela mesma ela vai assumir aquilo como sendo um fato real. E às vezes acontece também da pessoa ter alguma projeção que ela pode não estar tão consciente na hora que ela está fora do corpo, aí quando ela volta, ela vai interpretar aquele fenômeno. Aí a autocrítica é muito importante para ela ver que aquela projeção, às vezes, que ela teve, que ela acha que foi bacana, teve uma série de experiências, às vezes até nova aí para ela, se ela não tem uma autocrítica, ela vê que, naquele momento, o meu pensene, o meu onirismo interferiu na minha experiência parapsíquica. Se ela não tem essa autocrítica para assumir isso para si mesma, ela acaba, na hora de fazer um relato, fazendo um relato que ele não condiz com a realidade dos fatos. O grande problema disso é porque a pessoa, se ela não coloca um relato realista, vamos dizer assim, ela não consegue aprofundar no próprio entendimento do que foi aquela experiência que ela teve. Se ela não consegue aprofundar nesse entendimento da experiência, ela dificilmente vai conseguir tirar o ensinamento daquela vivência. Por isso que é importante você ter muita crítica nessa hora, entende? Agora, na página 7, na fatologia, a quinta linha de baixo para cima, depois ela segue, a hipercriticidade, a priorota castradora dos parafenoses do psi bloqueador auto-assediado. O que acontece? Isso aqui é o que eu achei importante fazer um contraponto, porque a questão de você ter um pensamento crítico, ele é muito bom e para uma série de coisas. Acontece que, às vezes, a pessoa que ela é... por exemplo, da ciência convencional, e não, vamos dizer assim, é totalmente fechada para qualquer tipo de coisa em relação ao parapsiquismo, ela já, de antemão, ela tem aquele pensamento priorista, e de antemão, ela já é contra tudo que for em relação ao processo extrafísico que acontece. E ela usa um pensamento extremamente crítico a qualquer pessoa, a qualquer ideia que venha sobre isso. Essa pessoa ela pode chegar a um ponto tal de manifestação dela, de pensamento, de manifestação pessoal, que ela, por si só, quando ela vai num determinado ambiente, quando ela está presente em qualquer ambiente, ela pode ser a pessoa que vai evitar que determinado fenômeno ocorra. Porque o holopensene dela é tão carregado, tão pesado, até de assediador, no caso, também, que os próprios fenômenos parapsíquicos são dificuldades de serem manifestados quando essa pessoa está por perto. Então, é tipo assim, aquela bola de neve
negativa, né? Um ciclo negativo. A pessoa ela não tem experiência, ela é super crítica, e onde ela vai também os fenômenos não ocorrem, porque o próprio open standard dela evita dela de que isso ocorra, entende? Então, assim, outra coisa também que eu vejo, aí é um caso, vamos dizer assim, bem assim, extremo. O que eu vejo também, é, às vezes, assim, a gente, nós aqui na parte ocidental, nós temos uma formação cultural muito focada no pensamento científico cartesiano. E esse pensamento científico cartesiano ele tem um nível de crítica, só que ele acaba formando na gente uma abordagem mais até materialista em relação às coisas do cotidiano, a abordagem que a gente vê nas nossas vivências. Então, por exemplo, eu tenho uma formação de engenheiro. A minha formação, eu fui treinado a sempre olhar o processo da matéria, 1 + 1 = 2, sabe? Então, essa formação, se a pessoa ela se deixa levar por aquilo, ela acaba tendo um pensamento crítico que ela não se permite expandir as para-percepções, alcançar as para-percepções e desenvolver as para-percepções. A própria pessoa, por causa desse holopensene, dessa condição toda que tem na nossa formação cultural, entende? Então, esse é um ponto assim, que é menos crítico do que essa personalidade aqui, que é o a priorota, né? Mas ele pode acontecer com a gente também. Por exemplo, em relação a determinados fenômenos mesmo. Vamos supor, a gente está numa dinâmica, aí você vê que ocorreu um determinado fenômeno com uma determinada pessoa. Você pode assim falar assim, ó, não ocorreu comigo, então não acredito, isso não aconteceu. Ou você pode ter uma postura e chegar, pô, interessante, aconteceu, não percebi, não vou acreditar naquilo, mas pode ser, quem sabe, que realmente não aconteceu com essa pessoa isso. Vou levar em consideração para pesquisar, ver se acontece comigo, ou se eu percebo alguma coisa também, para poder comparar, entende? Então, assim, como você aborda as para-percepções suas e dos demais, e a crítica que você tem nisso, ela tem que ser muito bem, vamos dizer assim, ponderada e colocada da maneira mais correta, eu vejo. A crítica tem que ser competente de um parapsico competente. Porque... É isso aí. Tá, ok. Obrigado, hein? Ok. Na página 8, binomiologia, o segundo binômio. Você pode ampliar um pouco? Uhum. Binômio, imaginação, juízo, autocrítico. O que a gente vê dentro da questão da parafenomenologia e do parapsiquismo, a imaginação ela é muito presente, principalmente, vamos dizer assim, a interferência da imaginação ela é muito presente, principalmente quando a pessoa está num nível de desenvolvimento ainda inicial parapsíquico. Então, é comum a pessoa ela vê determinada coisa, às vezes ela tem até um pequeno fenômeno, mas aí a imaginação dela ela acaba complementando aquele fenômeno com a imaginação. Às vezes ela acaba, alguma ideia que ela já tem prévia, ela acaba colocando no fenômeno que ela teve. Às vezes ela está vendo determinadas situações que são mais físicas, por exemplo, sombras físicas, questão de temperatura, né, mudança de temperatura natural, física, fisiológica, e a pessoa ela já leva aquilo para o lado de que seria um fenômeno parapsíquico. Então, por quê? Porque às vezes tem aquela ansiedade, está querendo desenvolver, está querendo ter os fenômenos e tudo, né? Ou às vezes está querendo até mostrar que tem. E se a pessoa ela não está focada na crítica, né? Se ela não tem uma, se ela já por si só ela já não tá, já não desenvolve, não procura desenvolver um alto juízo crítico, na hora que ela vai fazer a análise dos fenômenos pelos quais ela passa, a tendência natural é que ela também não tenha, né? não faça essa análise desse fenômeno com esse juízo crítico. Então, a gente vê que essa questão do alto juízo crítico, ela deve ser disseminada para todas as manifestações em todos os atributos, que a imaginação é um atributo. E na questão do parafenômeno, da parafenomenologia, eu, pelo menos pelo que eu tenho visto aí de experiência, é um dos maiores mataburros aí do pessoal que está querendo desenvolver o parapsiquismo. É a confusão com a imaginação, né, com o que de fato está acontecendo. Eu pergunto isso, até eu pensei mais ou menos que fosse dentro dessa linha do que você trouxe. Mas a questão da imaginação também tem um aspecto positivo, que ela pode ser utilizada para ajudar na avaliação. Por exemplo, ver as alternativas, as explicações alternativas. Quer dizer, pensar, olha, o que poderia ser de alternativa como causa disso daqui?
Então, hoje ela é utilizada até na questão de pensamento crítico para fazer avaliação de possibilidades. Como a gente está hoje numa prova da imagística, que tem a ver com isso, eu vejo que é nessa linha dela também pelo aspecto positivo, né? Então, tem essa dupla função, dupla condição aí, né? Isso. É a associação de ideias, né? Se é que nesse caso. Agora, uma coisa que eu acho interessante também, que ajuda bastante a você entender os fenômenos que você passa, é a teoria do parafenômeno. Então, por isso que é importante a pessoa ela buscar a leitura e buscar ver quais são as possibilidades dos fenômenos. Porque, às vezes, ela está passando por uma coisa que ela não tem nem sinapse para poder classificar. Não tem, Então, é importante que ela vá. Aí, o problema da imaginação é que ela é sempre crítica, né? Se você deixa se levar pela imaginação, a pessoa ela pode ir para qualquer lugar, né? Se ela fantasia, não está bem regrada, pode ir para a fantasia. Mas, por exemplo, a pessoa sentiu lá uma pressão na cabeça, ela pode utilizar para pensar em hipóteses, né? Exatamente. Será que isso é a questão do assédio? Será que isso não é? Estou desenvolvendo parapsiquicamente? Será que isso é uma dor de cabeça mesmo? É, quer dizer, ela pode utilizar nesse aspecto de ver as alternativas. Né? Exatamente. E outra coisa, aquilo que você falou, você levanta alternativas, não quer dizer que você vai definir o que é, se você não sabe ainda, né? Não está claro para você. Max, na letra B, página 7, fatologia, terceira linha, a tendência neurofisiológica de buscar padrões, mesmo quando inexistentes, para complementar eventuais incongruências paraperceptivas. Pode explicar um pouco mais isso, por favor? Não, isso tem a ver com a questão do funcionamento nosso cerebral, né? Porque o cérebro ele funciona, basicamente, dos mecanismos dele é fazer comparação com a experiência e com, vamos dizer assim, os engramas, as memórias que você tem. Então, por exemplo, se a pessoa ela tem uma determinada parapercepção, vamos supor, uma experiência fora do corpo, se ele vê uma coisa que é muito fora do comum, por exemplo, do comum dele, da vida humana dele, que ele tem, vamos supor que ele veja, por exemplo, um prédio sem nenhuma janela, por exemplo. Um prédio de 10 andares sem nenhuma janela e nenhuma abertura. Ou uma vaca voando. Aí já foi bem lá. Aí a pessoa deve estar viajando, né? Mas assim... Mas, escuta, você está falando um prédio que não tem nada? É. Isso existe. É, eu sei que existe. Mas assim, até aqui na dimensão humana. É. Mas não é uma coisa natural, né? Que você não é uma coisa de exceção. É uma coisa de exceção, não é uma coisa do seu cotidiano. Mas isso existe. Eu vi o prédio, tudo preto. Eu também já vi. Sem nada, só tinha uma porta embaixo, mais nada. É. Não tem por causa do processo de radioatividade. É. Não tem, mas vamos pegar esse exemplo. O é Japão. Uma coisa que não é comum, vamos supor. O Japão. Não é comum, não. Então, vamos dizer assim, existe na dimensão física, mas não é comum. Eu vou colocar aqui. Mas assim, qual que é a tendência? A tendência é, de algum modo, ela vai pegar aquela experiência, na hora que ela vai transcrever aquela experiência, por exemplo, na hora do relato, pode ser que ela resolva colocar algumas janelas naquele prédio que não tinha janela, de fato, mesmo ela tendo tido a experiência fora do corpo, entende? E às vezes, para ela mesma, ela vai pensar que ela de fato viu aquela janela. Não é uma questão que ela está querendo dar um sentido, vamos dizer assim, racional para o fenômeno. É porque a própria hora que ela trouxe aquilo para o cérebro, houve aquele contexto, né, da hora que você passa a informação do paracérebro para o cérebro, e aquilo acaba sendo, de algum modo, interferindo na interpretação do parafenômeno. Por isso que aí entra a questão que o professor Walter colocou, existe um prédio sem janela. Se a pessoa tem isso, a tendência é que na hora que ela vai fazer a transcrição lá, vai trazer aqueles parafatos para o fato, e ela tem essa sinapse já no teu cérebro físico, a tendência é que aquilo seja interpretado de uma maneira muito mais fidedigna com os fenômenos extrafísicos que ela tem. Entendeu? Por isso que, então, é importante estudar, porque daí a gente tem mais sinapses para entender o que aconteceu com a gente. Não é da cognição. Quanto mais essa informação, cognição você tiver, mais vai facilitar você trazer as informações extrafísicas, que às vezes você não tem tantos parâmetros em relação ao intrafísico, para uma coisa mais próxima da realidade. Porque nós temos, no caso, um dificultador que é até fisiológico, vamos dizer assim. É, em relação ao quadro que você colocou aqui no verbete, essa tabela, o que levou você a colocar nessa forma de tabela todas essas ideias? Olha, o que acontece é o seguinte, a questão, essa questão de fenômenos, eu queria entender e também ajudar e trazer para a gente discutir quais são os fenômenos que normalmente, vamos dizer assim, se você for analisar esses fenômenos aqui, não são fenômenos assim
transcendentes, né? São fenômenos assim que grande parte de nós aqui temos algum nível de vivência. E são fenômenos, se você observar, que eu, pelo menos na minha vivência, já vi várias pessoas, e até eu mesmo, querendo confundir umas coisas com as outras, entendeu? Então, por exemplo, se você for pegar a questão lá, ó, do banho energético, a gente, estudando a questão da neurofisiologia, você vê que o próprio sistema nervoso, ele pode desencadear uma sensação de arrepio em você. Então, teoricamente, isso não tem nada a ver com banho energético. Aí, o que eu já vi acontecendo várias vezes? A pessoa fala uma determinada coisa para uma segunda pessoa. Aí, essa segunda pessoa, ela fica emocionada com aquilo. Aquela emoção que ela teve, dá essa reação fisiológica, que é uma sensação de arrepio. Aí, essa emoção nada mais é do que física. É uma questão física. Aí, a pessoa, ah, acabei de tomar um banho de energia aqui. Entendeu? Eu já vi isso muitas vezes acontecendo. Mas aí, pode ser que tenha banho de energia? Pode ser. A pessoa que tem que avaliar, né, o caso dela. Mas é importante que a pessoa saiba que tem isso, para ela não ficar assim, levando tudo... Tudo que está acontecendo comigo é um parafenômeno. E nem sempre é. Muitas vezes é, mas nem sempre é. Então, a pessoa tem que saber dessas variáveis todas para ela também não ficar fazendo uma automistificação e, consequentemente, uma heteromistificação. Por isso que eu quis chamar a atenção para esse fato. Eu peguei alguns exemplos que eu já tinha observado, alguns que eu estudei, alguns que eu passei, e para colocar aqui para a gente, entender. Né? Mas eu entendo que tenha bem mais coisas aí para serem colocadas. Está desligado. Está desligado. Depois você, tá, Sandra? Oi. Sandra. Está me escutando agora? Estou. Tá. Página 7, em parafatologia, terceira linha de baixo para cima, você coloca lá ruído paracognitivo. Uhum. Esse ruído paracognitivo tem a ver com o que você estava falando anteriormente? Tem. É porque extrafisicamente também você pode ter determinadas informações que chegam para você que interferem na sua parapercepção, entende? Então, por exemplo, você pode estar, por exemplo, vou pegar o exemplo da projeção de novo, você pode estar projetado e, de algum modo, captar informações à distância de onde você está. Um exemplo disso. Essa informação vem e na hora que você chega, você tem... É que nem o professor Val até relata na projeciologia a questão da memória quádrupla. É mais ou menos isso. Se você for ver, como é que você trata aquela monte de entradas de informações? Pode haver a tendência da pessoa encarar aquela informação secundária como um ruído e aquilo interferir na percepção que ela está tendo, entendeu? Então, são variáveis que a gente tem que levar em consideração nessas análises aí, do parafenômeno que você está experienciando. Max, você falou da importância do conhecimento teórico dos fenômenos. Importantíssimo. Sobre isso, eu cito, por exemplo, o curso que foi dado ontem pelo professor Rodrigo. Ele esclarece bastante sobre fenômenos da clarividência e não clarividência, o que é e o que deixa de ser. Ele deixou uma margem assim, de pesquisa pessoal muito interessante. Com certeza o livro, porque o curso é embasado no livro, com certeza o livro ajudaria muito a aclarar os fenômenos todos relacionados a processos visuais, óticos, e os fenômenos da clarividência propriamente dita. Que você o sinal falou é hoje que... o lançamento. Né? Ele, então, abordou bem a questão de percepção, imaginação, todo esse contexto. Eu acho que falta, muitas vezes, um embasamento teórico, até da área de percepção, que a própria psicologia aborda do ponto de vista fisiológico. Então, falta cultura geral nesse aspecto e acaba criando uma série de imitações de parapsiquismo que não o são, na verdade. Muita fantasia, muito problema até ótico, que a pessoa não vai ver, exatamente. Ela não consulta um oftalmologista com regularidade. Então, isso tudo acho que deveria ser bem mais aprofundado no nosso caso. Eu acho, Mali. Eu vejo assim, eu encaro essa situação até certo ponto como natural. Porque é o processo do aprendizado, né? A pessoa vai aprendendo as coisas, ela vai confundindo, vai vendo. Só que a gente não pode ficar só nisso, né? Ficar nisso ano após ano traz uma incultura, uma falta de cultura parapsíquica grosseira. E é ruim porque, às vezes, nos cursos nossos que a gente vai receber alunos de primeira vez, essa falta de embasamento teórico, até vivencial também, mas principalmente teórico, do nosso professor, cria dificuldades no aprendizado do aluno e cria não só aquele negócio não acredite em nada. O aluno não acredita mesmo. Ele vê que o negócio está furado porque ele mesmo tem mais experiência do que o próprio professor. Então, falta cultura parapsíquica. É preciso voltar mais os olhos para essas leituras. Exatamente. Não, e a gente viu, até pela conversa que a gente teve agora com o Marcelo,
A gente viu que a questão não é nem apenas cultura parapsíquica, é a cultura geral, porque o parapsiquismo é um processo de captação de informação, né, de comunicação, e ele depende de uma base cerebral para você poder interpretar ele todo em você. Então, aí entra também o processo da conscienciologia, quando a gente fala aí, a conscienciologia é tudologia. Então, quer desenvolver o parapsiquismo? Desenvolve o mental soma. É lógico o negócio. Então, você amplia seu mental soma, conexão. Ô, Max. Opa, agora está alto. Você pode, voltando aqui para a binomiologia, você pode, por favor, falar um pouco sobre esse binômio aqui da terceira linha, qualificação da intenção, expansão da autocrítica? Ok. Eu vejo o seguinte, é importante a pessoa ela tá atenta, por exemplo, ainda mais no caso que você está tendo alguma espécie de fenômeno de vivência parapsíquica em grupo, por exemplo, eu vejo que esse é um ponto assim, sério nesse caso. Qual é a sua intenção na hora que você está, por exemplo, fazendo um relato parapsíquico ou você está, por exemplo, querendo ter as experiências parapsíquicas? Por quê? Porque se você, se a tua intenção ela está meio, vamos dizer assim, eu diria, contaminada, por exemplo, por uma questão de ego, a pessoa ela pode, na hora, querer ampliar ou querer dar uma, sabe, enfeitada naquilo que ela está fazendo, até por causa da intenção que ela está querendo, de algum modo, se mostrar ali, na hora que está tendo o fenômeno parapsíquico. E qual que é o grande problema disso? Se a pessoa está fazendo isso, de algum modo, a autocrítica, no caso, ela seria, vamos dizer assim, o grande antídoto para que, eventualmente, algum problema de intenção seja... Não deixe contaminar nessa avaliação do parafenômeno. Entende? Eu vejo que, quando eu associei essas duas coisas, um dos aspectos que eu vi importantes são esses. Então, na questão da vivência do parapsiquismo, a intenção que a gente tem ao estar procurando ter as experiências e tudo, é muito importante. Até porque, se a tua intenção está contaminada, a tendência é que você perca assistência. E aí, se perde assistência, se você não tem amparo, você tem assédio. Então, aí complica mais ainda a situação para você. Aí você vai, em vez de ter um fenômeno amparado, você pode ter um fenômeno assediado. E aí a situação da pessoa começa a se degringolar. Entendeu? Você vê a questão, Max, entre esse ato de exibicionismo que existe, ele aparece realmente, e aquela outra face da moeda, que é a banalização. A pessoa não dá a mínima para os fenômenos parapsíquicos e fala aquilo tudo como se fosse tudo farinha do mesmo saco, tudo no mesmo lugar, e sem a devida valorização. Esse também é um ponto que eu gostaria que se abordasse. Eu até coloquei ele aqui, que é a subestimação parapsíquica. Não, essa é uma coisa interessante que eu vejo aqui, por exemplo, aqui na comunidade. Tem muitas pessoas que têm bastante parapsiquismo, eu vejo. Né? Por exemplo, às vezes, assim... Eu vou dar umas aulas assim, né, do PDP, por exemplo, a gente vê determinada pessoa que assim, tem mais, bem mais parapsíquico que eu. Né? Aí você vê lá e você fica assim, poxa, a pessoa tem um parapsíquico. Mas assim, o que ela faz com aquela informação dela? O que eu vejo assim, que acontece é que muitas vezes a pessoa, eu vi um aparador do seu lado aí e tal, como se fosse a coisa mais natural do mundo. Mas assim, mas e aí? O que esse amparador estava fazendo ali? Qual que era a informação que ele estava colocando? Aí a pessoa, muitas vezes, ela não entra mais a fundo daquela vivência que ela teve. Ou, às vezes, ela teve... Outra coisa que eu vejo também, esse é um caso mais drástico, né? Mas uma coisa mais séria que eu vejo, não é nem esse macro fenômeno, são os mini fenômenos. Quer falar alguma coisa, pessoal? Não, tudo bem. São os mini fenômenos, ou seja, às vezes a pessoa ela tem um pequeno fenômeno, uma pequena, vamos dizer assim, energia na cabeça, e ela acha aquilo banal, ela não dá ideia para aquilo, tive uma pequena energia na minha cabeça, tudo isso passou aqui, e aí vai embora, e todo curso que ela tem até aquela energia na cabeça. Até hoje ela falou, poxa, mas meu amparador não entra em contato comigo. Mas assim, todo dia está lá o amparador jogando energia nela, entendeu? Então assim, falta um pouco de aprofundamento, de parar para refletir, né, e desenvolver a autocrítica. O pior é quando a pessoa não vê o mini fenômeno, quando acontece o máximo, aí é que ela estoura tudo. É aquilo que a gente fala, né? O de cair o queixo. O estonteante, belíssimo, magnífico, extraordinário. A pessoa fica... Ela não faz mais autocrítica e o fenômeno passa.
Isso tudo eu já vi acontecer com gente. Quer dizer, é muito difícil você saber a reação que uma pessoa vai ter com uma consciência na frente dela. Se aparece aquela consciência que ela conheceu e ela aparece magnífica, fora de série, a pessoa tem que estar preparada para isso. Outra coisa, a interpretação errada disso é o mais comum que acontece. Por isso que a gente tem que começar a ver os mini-fenômenos para você avaliar os grandes. Isso tudo que você está falando é muito bom. Tudo isso que você fez, o seu quadro, a tabela, muito bem. É o caminho. É o caminho, né? Ela vai se preparar. Na verdade, os próprios amparadores, eu acho que só vão trabalhar com ela nesse nível maior a hora que ela tiver, né? Aproveitando agora, o problema, que ela já tem. Ela, né, tem que ficar tranquila com o pequeno fenômeno, para quando der o grande também, ela continuar tranquila. Senão, pode desequilibrar. Ela embaralha tudo, joga tudo no buraco. Não aproveita o conteúdo da mensagem do fenômeno. Não há pena. Não há pena. Tá, o microfone está sem som, né? Está chegando mais um aí, Arlindo. A tabela na página 10, o item 27. Sincronicidades, atenção seletiva. O que acontece nesse esse caso aqui, eu já vi acontecer muito na questão do misticismo, né? Eu tenho alguns conhecidos, né, que são envolvidos nessa área, e assim, é interessante ele ver o seguinte, por exemplo, ele está com uma ideia determinada sobre um determinado assunto, aí ele começa a ver aquele assunto, ele acha que aquilo é um sinal para ele. Mas, na verdade, aqueles fatos, eles sempre estavam presentes ali. Só que o que aconteceu? Como ele está interessado naquele assunto, ele começa a ver mais aquilo acontecendo. E aí, ou seja, isso é o processo da atenção seletiva. Ou seja, é quando você coloca atenção para ver determinada coisa. Quer ver um exemplo disso? A hora que você vai lá e compra um carro vermelho. Aí você nunca tinha reparado que tinha tanto carro vermelho assim na rua. Aí você sai na rua e começa a dizer, poxa, mas quanto carro vermelho que tem aqui? Mas você nunca tinha visto isso, mas os carros vermelhos sempre estavam ali. É que você passou a ver aqueles carros vermelhos ali. Então, esse processo da ascensão seletiva, ele é totalmente diferente da sincronicidade. A sincronicidade, ele tem a ver com o processo, é o que chama a atenção, né? O professor Walter até estava comentando outro dia, do número 11. Por exemplo, o número 11 está aí toda hora, mas a hora que é uma sincronicidade é a hora que é... De repente, aquele momento, aquele número 11 apareceu na frente. Não é isso. Às vezes vem a consciência e mostra para você o 11. É, aí já... Aí nem que doa. Provável, né? Você não tinha visto. Aí você nem que doa com tudo. Nem que doa com tudo, é. Agora, tem muita gente assim. Entende? Que agora, bom. Tem gente que... Aquilo que eu falo do Dr. Paulo McDonald, né? Que ele chegou aqui e falou, seu povo é muito bonito. Tem gente que não vê o nosso povo, como é que o nosso povo é bonito, só vê os feitos. Deve, né? Isso é uma pena, é uma pena. É verdade. Tem cara que vem me falar das coisas, homem, eu falo assim, vem cá, você não viu o povo bonito que tem aqui? Como é que é isso? Está vendo só os feitos? Negócio é mau gosto, né? Não é? Deu, né? Verdade. Max, na letra A, efeitologia... É, na segunda linha, o efeito cosmofisiológico da hermenêutica para a psique. Pode comentar? Roberto, é que a gente não ouviu aqui. Você pode repetir para a gente? Página 8, efeitologia. Segunda linha, tem o efeito cosmofisiológico da hermenêutica para a psíquica. Pode falar um pouco? Então, essa hermenêutica para a psíquica é justamente você, é uma interpretação avançada dos fenômenos que você tem. Então, o que acontece... À medida que você vai pegando a sua realidade parafenomênica, né, ou seja, você começa a analisar, registrar e aprofundar e procurar entender o porquê daquela realidade parafenomênica, você acaba ampliando muito a sua visão da sua própria manifestação parapsíquica e da sua própria manifestação do universo que te cerca. Porque você acaba tendo uma visão muito mais ampla, que é justamente a questão da cosmovisão, do que está acontecendo ao seu redor. E o que eu vejo, que eu quis, assim, de algum modo, ressaltar aqui, é que dentro da cosmovisiologia,
para a gente atingir a cosmovisão, é essencial você buscar a vivência parapsíquica, mas ir além disso, você procurar tirar tudo que você puder da experiência parapsíquica que você teve, desde da menor experiência, que foi uma pequena sinalética momentânea que ocorreu, até aquele fenômeno mais amplo, né, de maior repercussão e tudo. Então, eu vejo assim, o caminho para a gente chegar na cosmovisão, eu vejo que é por aí. E aquela história, você pode ter um nível de fenômeno muito, às vezes até não tão grande, mas se você aproveitar ele muito bem, você pode ampliar muito rápido. Então, eu vejo assim, o caminho da expansão da percepção parapsíquica, eu vejo que é por aí, nessa linha aí. Poderia, por favor, explicar sobre para fenômeno clarividência na autoexperimentação mal interpretada? Página 10. No item 6. Tá, o item 6, aqueles itens lá secundários? Isso. Tá. Então, aqui a gente está fazendo uma comparação. Quando a pessoa ela tem um determinado... A segunda coluna é uma experiência que a pessoa teve que ela interpretou mal, considerando essa experiência como sendo um parafenômeno. Então, essa série de experiências aqui, elas podem ser confundidas com a clarividência. Então, por exemplo, a pessoa ela tem lá uma alucinação visual. Às vezes pode ser por causa de uma patologia mais séria ou às vezes por causa de algum contexto fisiológico momentâneo. Ela pode ter uma alucinação visual. A alucinação, ela não é uma clarividência, apesar de que ela pode ser próxima à experiência de clarividência. Mas, de fato, não é algo externo que está acontecendo. A alucinação, ela é fruto de uma condição intraconsciencial do indivíduo. E aqui são... uma psicose, por exemplo. E aqui são vários efeitos que têm a ver, por exemplo, com... o mecanismo nosso, né, de visão, que podem serem confundidos. Então, por exemplo, você tem lá esse efeito autocinético, né? O que é ele? É quando você percebe um determinado ponto de luz, aí você olha para aquele ponto de luz e aí ele é como se ele estivesse se movendo. Mas, na verdade, ele não está se movendo. É uma questão fisiológica que faz você perceber com que aquele ponto esteja se movendo. Aí, daqui a pouco, a pessoa pensa assim, poxa, tinha uma consciência que estava um ponto de luz e ele se moveu. Mas não era isso, era o efeito alucinético acontecendo com a pessoa. Entende? Persistência retinal é outro item também, aquele negócio que você olha fixo para uma região que está iluminada, fecha o olho, né? E aí abre, aquela imagem continua fixada. Então, isso também é um efeito que pode estar, a pessoa pode confundir ele com a clarividência. A pergunta que cada um de nós deve fazer é o seguinte: eu conheço todos esses efeitos possíveis que podem estar confundindo a minha interpretação do parafenômeno? Então, se você conhece, vai facilitar muito a sua vida na hora que você ter experiência. Você já elimina, porque na interpretação, né, de qualquer fenômeno, a primeira coisa que você deve fazer é o seguinte: vamos eliminar o que é o básico, ou seja, o intrafísico, é a lei da parcimônia, né? Vamos eliminar o que é a explicação, vamos usar pelo menos a explicação mais simples. Pode ser alguma coisa física? A primeira coisa que você deve perguntar é essa: pode ser alguma coisa física? O Allan Kardec já sofria com isso, que o povo falava sobre os espíritos glóbulos, que é as manchas que apareciam no olho. Essas manchas, às vezes, são manchas de base tuberculose. Sabe, TP. Vai para o olho, a retina. Então, aparece aquela mancha. Ah, é. E a pessoa pensar que isso era espírito. Que era espírito. Ah, no século XIX. Então, você vê, né? Desde essa época aí. Max. Sim. Aqui ainda na tabela, aqui não há, tá? No número 15, inspiração de amparador. Em contrapartida aqui, inspiração do guia ou do assediador. Uhum. O que me ocorreu agora, tem também a possibilidade de ser próprios resquícios mnemônicos ou ideias pré-concebidas que você já tenha sobre algum tema, que daí você volta a pensar sobre aquilo e confunde com a inspiração? Pode ser assim, por exemplo, intuição, né? De repente você está ali pensando, aí te vem aquela ideia de intuição, que na verdade às vezes você estava pensando muito sobre aquele assunto, às vezes a ideia ela vem sozinha mesmo, por sua conta, né? Que é um processo de elaboração mental que vai além da... Senão a gente fica pensando que tudo foi processo de inspiração. Exatamente. E não de concepção de própria ideia. Exatamente. Né? Por exemplo, quando a gente tem umas ideias nesse caso, é difícil às vezes você definir de onde que veio isso. Se você não sentiu um amparador, não teve a sinalética nem nada, ou você não sentiu uma presença perto, ou alguma coisa que te indicasse, é difícil de você definir, não, veio de um amparador ou veio de intuição. O que eu vejo nessa postura é aquela postura nossa de cientista, né?
olha, tive uma ideia aqui. Aí você vai pensar, bom, eu estava pensando nesse assunto antes, eu tentei, tem relação com o que eu estava pesquisando, com o que eu estava estudando antes? Às vezes tem relação, às vezes é um processo natural mesmo de aprofundamento em um determinado tema, que a ideia vem depois, que é um processo de elaboração do pensamento que às vezes acontece assim. Às vezes pode ser o próprio amparador que usou desse processo para te inspirar mesmo. Mas o mais sério é você olhar para você e ver o seguinte, tem algum fator que me diz que foi amparador de fato para eu comprovar? Esse que é o ponto mais chave. Você pode até falar, ó, tem tudo em, parece para mim que foi uma coisa de amparador, mas eu não tenho nenhuma informação para me dizer. Mas você pode também falar assim, não, tem alguma coisa me dizendo que foi de amparador, aí é o seu parapsiquismo também que está te dizendo. O que eu vejo de mais sério é você pegar isso e analisar dessas coisas, não é fechar a questão, não, é amparador, acabou. Então, o amparador está aqui, apareceu, tudo, me inspirou. Entende? Eu acho que é essa postura que a gente tem que começar nós todos, né, que sempre está desenvolvendo cada vez mais. É tipo assim, é não fechar a questão com algo que você ainda não tem as informações todas para fechar aquela questão. Você, na verdade, você vai levantar hipóteses, que nem o Lodge até colocou aqui para a gente no início. Ah, não, será que foi uma dor na cabeça? Será que foi, né, um processo fisiológico? Será que foi uma escagem, alguma coisa nesse sentido? Então, você estabelece aquelas informações todas. E o que eu acho interessante quando a gente faz isso, é que, em geral, isso acaba te facilitando a ter outros fenômenos. Porque, na verdade, assim, quando você estabelece a hipótese sobre um determinado fenômeno, às vezes você não entende ele. Eu até coloquei na fatologia um aspecto falando disso. Aí você não entendeu. Daqui a pouco você acaba tendo um outro fenômeno, uma outra experiência parapsíquica, que ela explica aquele fenômeno inicial que você não estava entendendo. Isso te dá uma satisfação muito grande, te dá motivação para continuar pesquisando, continuar aprofundando, entende? Agora, se você fechou a questão, acabou, não tem mais discussão. Então, não tem por que você ir à frente. Aí você fica na superficialidade das análises. Entende? Aí você acaba não tirando o proveito de tudo que você está tendo de experiência. Tem mais uma coisa aqui, na página 8. O último antagonismo para percepções parapsíquicas e... aqui. É, essência e estética. Achei. Pô, onde é que está mesmo? No último, na página 8, no último antagonismo. Ah, antagonismo. Essência e estética. Como fazer essa... Porque, assim, a princípio a gente vai pela cara do fenômeno, assim, né? Como você fazer essa discriminação? Eu vejo o seguinte, a gente pode ver, por exemplo, você pode ter uma clarividência e ver uma pessoa com aparência muito bonita. E essa pessoa ser uma assediadora, por exemplo. Entende? Então, olha só, essência estética. Então, como é que você pode identificar se é assediadora? Aí entra a questão, quais foram as sensações que você teve lá? Você conseguiu perceber alguma coisa das energias daquela consciência? Né? Por exemplo, em que contexto foi que ela apareceu? Na hora que ela saiu, que ela se afastou, como é que você ficou? Você ficou melhor ou você ficou pior do que você estava antes? Né? Como é que você está se sentindo? Suas ideias, elas estão mais amplificadas? Ampliou sua lucidez a presença ou foi uma coisa que te trouxe algum incômodo, alguma situação negativa, entende? Então, por exemplo, se você se prende só à forma, ao que você viu ali na hora, aquela aparência às vezes bonita e tudo, você também restringiu a sua análise, você ficou limitado só na essência. Então, por isso que é importante você ver. Às vezes, o fato de você ver uma consciência até bonita dessa forma, é bom você. Isso pode ser uma informação importante para você. Por que o amparador ou uma consciência apareceu de um aspecto bonito para mim, só sendo que era uma assediadora? Por que isso está acontecendo comigo? Aparecendo consciência desse formato para mim, nesse contexto que você está vivenciando. Isso já é uma informação. Às vezes tem relação com o processo de semipossessão, que está acontecendo com a pessoa, por aí vai, entende? Então, por isso que assim, a gente deve aprofundar um pouco mais nessas análises. Max, a questão também, aí entra uma razão muito séria para a reeducação emocional, porque o carente não pode ser seletivo, ele não é seletivo. Quem está em carência não é seletivo. A pessoa está com fome, ela não vai ficar selecionando os pratos que ela vai comer, evidentemente. E nesse aspecto acontece a mesma coisa. Quer dizer, a pessoa que está carente de aproximações, de sei lá o quê, ela tem muito mais facilidade para se embananar na interpretação. Então, por isso que a carência afetiva emocional, nesse caso, ela é muito séria na questão parapsíquica, mais do que tudo, para a pessoa não estar predisposto a... Porque senão ela não é seletiva, ela não consegue ser seletiva. A falta de análise crítica vem de necessidades que não foram atendidas. Então, a pessoa primeiro precisa de atender aquela,
aquela falta para depois ela começar a seletiva. E no parapsiquismo isso aí tem um peso enorme e traz um prejuízo muito grande, né? Eu lembrei de uma outra experiência, até que aproveitando o professor Mário aqui, eu me lembro de um ECP2 que eu fiz com ele. Aí eu senti, estava no ECP2, eu senti uma pressão nessa região aqui, que não foi uma coisa agradável, foi uma coisa incômoda. Aí eu falei para ele, pô, tem um assediador aqui vindo em cima de mim e tudo e tal. Aí eu falei, mas como é que você sabe que é assediador? Por que, que não é tão parador? Aí me quebrou, né? Quebrou minhas pernas, o pessoal daqui de Foz disse. Aí depois eu fui ver as repercussões todas, era um negócio de amparo que estava acontecendo. Mas por quê? Eu tive uma sensação desagradável, eu já interpretei, a sensação desagradável então é assediador. Entende? Então, é um negócio de você pegar, né, ver a forma do negócio, a repercussão que teve em você. E nem sempre a coisa funciona desse jeito. Max, na página 6, em pensenologia, da quarta linha de baixo para cima, você coloca os morfopensenses confundindo a interpretação das parapercepções da consciência projetada. Eu gostaria de saber como é que você faz a interpretação na hora que você está diante do morfopensene fora do corpo. Como é que você faz isso, para não confundir a tua parapercepção? Normalmente, não, em alguns casos é fácil, em outros casos não tão simples assim. Varia bastante. Então, por exemplo, uma vez eu tive uma projeção que aí começou a aparecer um boné na minha cabeça, eu tirava o boné, jogava fora, tirava. Então, tipo, ficou claro para mim, na própria projeção, eu falei, poxa, esse morfopensene, eu não consigo tirar esse morfopensene daqui. Eu ficava jogando energia, sabe, uma coisa assim. Aí a projeção acabou caminhando para a projeção semiconsciente. Isso para mim estava muito claro na experiência. Agora, por exemplo, às vezes acontece você sair do corpo e você às vezes encontra com alguma consciência e ela está transfigurada na sua frente. Até certo ponto aquilo é um morfopensene. Então, por exemplo, tem aquela técnica de você jogar energia no ambiente que aquilo começa a aparecer. Então, já tive experiência assim, da pessoa estar lá, está... uma determinada forma, para você começar a jogar energia e a pessoa começa a mostrar a sua realidade ali na frente para você. Isso funciona com os morfopensenes. Então, por exemplo, se você sai do corpo, está em um determinado ambiente, e aí você vê determinados objetos estranhos, que aparentemente não eram para estar lá, uma coisa que vale a pena fazer é começar a trabalhar com energia e jogar energia extrafisicamente. A tendência da energia é ela mostrar a realidade, né? Eu até coloco aí do efeito diagnóstico, homeostático, do campo energético. O processo de energia, tanto ele é diagnóstico para si mesmo, né, em campo de modo intraconsciencial, como ele também costuma ser diagnóstico externamente. Então, por isso que eu vejo, se você for pegar esse monte de relatos aí de projetores, né, nesses livros de projetores que tem, você vê que eles não falam desse processo do morfopensene. Poucos deles falam da experiência, da relação deles com os morfopensenes. Aí acaba que, quando eles vão desenvolvendo a experiência, eles acabam indo para um lado totalmente desviando, que é o caso do Robert Monroe, por exemplo, que o primeiro livro dele é um livro interessante, e no segundo livro ele já viajou totalmente, viagem mental, né? Viagens lá extracorpóreas. Por quê? Ele se deixou levar totalmente pela imaginação, pelos guias cegos, lá, pelo morfopensene. Porque ele não tinha domínio disso, até o professor Walter, que ele é da área de engenharia e tal, né? O cara não tinha domínio dessa área. Né? Engenheiro. Max, aqui na página 10, por favor. Max, aqui na página 10, por favor. O item 11, você colocou a labirintite e a vertigem como sendo a experimentação mal interpretada. Você pode falar mais sobre isso? Aqui descoincidência energossomática, né? O sentido, essas duas experiências que são fisiológicas, elas, às vezes pode dar uma sensação na pessoa de similar, né, ou próxima à descoincidência. A pessoa pode estar com algum problema físico, de labirintite, por exemplo, e ela está achando, não, poxa, ultimamente eu ando ficando muito descoincidido. Mas não é descoincidência, ela está com labirintite, ou está com princípio de algum problema desse, entende? Por quê? Porque a sensação que dá é mais ou menos parecida com essa sensação de descoincidência. Porque como é que é o nome daquela parte interna, vestibular lá? Daqueles mecanismos lá nosso interno do cérebro que... de equilíbrio, né? Vestíbulo... É um processo de vestibulopatia, né? Que é o mecanismo vestibular que tem, que faz o equilíbrio. Meu par de função técnico da área de medicina. Fala que é, Fergi. Entende? Então, ela tem esse problema, e esse problema afeta a percepção dela de equilíbrio. E esse afetamento da percepção de equilíbrio, ela pode achar que é um problema de labirintite. Que ela pode achar que é um processo parapsíquico que está acontecendo com ela, não é. É um processo físico.
Você tem que ir devagar, porque a maioria aqui já tem mais de um neurônio em cada hemisfério. Tá bom. Viu? Não, já não tem mais. É, você sabe como é que é? QI de samambaia de plástico. Já tem um QI melhor. É assim, a falta de autocrítica pode atrapalhar a nossa interpretação dos fenômenos na TENEC? Não, totalmente. A falta de autocrítica atrapalha a pessoa em tudo. E aí, dentro da questão da TENEPS, é uma das coisas que eu vejo assim, mais sérias. Por quê? Na TENEPS, o que a gente quer? A gente não quer estar desenvolvendo o processo da TENEPS? Pouco a pouco. Então, o desenvolvimento ele vem do seguinte sentido, que é o processo até da ciência, né? Você estabelece um nível de aprendizado, um nível de entendimento. Depois que você estabeleceu aquele entendimento, você, a partir daquele entendimento, você é capaz de chegar num outro patamar de entendimento. Então, se você não tem uma autocrítica do que, de fato, está acontecendo com você, a tendência é que, na própria experimentação da TENEPS, você fique sempre naquela mesmice, naquela situação básica, porque você não vai aprofundar. Então, a tendência é que, nesse caso, a TENEPS lá do sensitivo, ela acaba não se desenvolvendo tão rápido, ou não se desenvolvendo por causa dessa questão da falta de autocrítica. Sem contar que é importante você, na TENEPS, você ter autocrítica, porque você está lidando com umas, com CIECs, né? Com síndrome comparador, com assediador, com assistido, com tudo isso. Então, tem que estar. A autocrítica é que vai estar, vamos dizer assim, te guiando para você ter um nível de assistência e para você consiga também trabalhar mais assim, lado a lado, ombro a ombro, lá, com o seu amparador de função da TENEPS. Tudo bem? Max, na página 9, na tabela aí, se podia ampliar a número 1. Assimilação simpática e acoplamento áurico. Então, na verdade, a assimilação simpática, ela poderia dizer assim que ela é um aprofundamento do acoplamento áurico. Então, na assimilação simpática, você vai, quando você, por exemplo, está conversando lá com a Rosa, vocês dois, por exemplo, vocês estão num nível já, por exemplo, de praticamente constante acoplamento áurico, e é a tendência que ocorra assimilação simpáticas espontâneas com vocês aí durante o convívio. Aí você tem um amigo seu, você tem um contato, você vai ter um acoplamento áurico natural com ele na conversa. Se você, por exemplo, trabalhar mais com as energias, aprofundar, você pode aprofundar esse acoplamento áurico num ponto, por exemplo, que você pode começar a ter determinadas sensações que o seu amigo está tendo, sensações em chakras, sensações emocionais, até mesmo captar determinados pensamentos e tudo. Então, é uma questão, nesse item aqui, seria mais uma questão, vamos dizer assim, até didática, né? Do limite onde vai, onde está um acoplamento áurico e do limite onde tem uma assimilação simpática. Por exemplo, se a gente for ver, nós aqui, agora, nós estamos no nível de acoplamento áurico, todos nós aqui. Entende? Agora, por exemplo, você pode chegar e aprofundar, de repente, a pessoa que estiver nessa posição, o professor Ovaldo, você quer fazer assistência para alguém, você pode entrar e aprofundar aquele acoplamento áurico na hora que você está falando com a pessoa, para poder entrar mais, fazer a assimilação com ela, com o amparador que está com ela, para você poder, de repente, responder ou conversar com a pessoa dentro de uma informação que seja aquela mais importante para ela naquele momento. Tá, ok. Oi. Aqui em cima, no A, na página 7, na fatologia, tá? Terceira linha. Fala um pouco dessa tendência de buscar padrões, mesmo quando inexistentes. Isso. Então, a gente comentou um pouco antes, mas basicamente aqui, Tânia, é o seguinte. Existem os mecanismos nossos cerebrais que ele funciona por base de comparação. Quer ver? Às vezes, quando acontece isso, se você olha, por exemplo, dentro de uma folha de papel, uma bola com duas bolinhas menor no centro, uma do lado da outra, e uma outra bola embaixo, não sei se consigo visualizar, a tendência da pessoa é querer ver um rosto ali. Você entendeu? Ela vê, tem um rosto ali. Você viu uma bola, uma circunferência, umas duas bolinhas pequenas como se estivesse no lugar do olho e uma bolinha pequena no lugar da boca. Aí você olha para aquilo, o teu cérebro olha para aquela imagem e ele interpreta, tem um rosto aqui. Então, esse mecanismo ilustra como que o cérebro funciona. Ele já viu um padrão ali de um rosto, mas na verdade aquilo não é um rosto, são quatro circunferências que estão ali coincidentemente naquela posição.
Isso, o que, que acontece? Você vê, o nosso cérebro ele tem essa base fisiológica e ele funciona dessa maneira. Então, o que, que acontece? Na hora que você tem um determinado fenômeno parapsíquico e aí você traz essa informação para o cérebro físico, qual que é a tendência? Aquelas imagens, aquelas informações, aquelas condições todas que você captou do extrafísico, na hora que você vai trazer ele para o cérebro físico e vai, de algum modo, recodificar ou repassar essa informação para tuas sinapses cerebrais, o cérebro vai atuar nisso aí. Então, o cérebro ele pode pegar e vai querer pegar aquelas informações e estabelecer padrões naquelas informações. Qual que é o problema disso? O problema é que, no momento que ele faz isso, ele vai deturpar a realidade do fenômeno. Você tem um equívoco, né? Aí, a pessoa tem um equívoco ali. Qual é a técnica? Qual é a sua técnica? Disso aqui a gente estava conversando, aí uma das conclusões que a gente viu, já que você trabalha com padrões, vamos arrumar o máximo possível de padrões. Padrões corretos, porque o padrão de olhar a bola e ver os três círculos e imaginar um rosto, ele é correto, não é? Ele ajuda o cérebro a funcionar melhor. Então, É uma possibilidade, Tem N outros padrões, mas o que a gente está falando é o seguinte, uma das soluções que a gente vê para isso, que pode ajudar nisso, é a pessoa ampliar o nível de experimentação, de cognição que ela tem, de informação. Por quê? As informações, as cognições, o conhecimento, tudo isso, eles são bases de formatação para você trazer aquelas experiências extrafísicas e traduzir elas em função disso que você já tem em si. Então, se o meu mundo pessoal, tudo que eu tenho no meu cérebro armazenado, as minhas sinapses, ele está no padrão 10 e o seu está no padrão 100, a mesma experiência você vai poder trazer para o teu cérebro e tirar muito, muito mais conclusões e ficar muito mais próxima da realidade do que o meu caso. Pode acontecer isso, entendeu? Dependendo do nível de complexidade da experiência que você está passando. Então, por isso que a gente está falando aqui, uma das soluções é essa. Agora, por exemplo, eu acho que esse é um ponto que a gente tem que estudar mais para ver como é que o cérebro funciona, que é o que o Roberto estuda lá, da neuroconscienciologia, por exemplo. Isso está dentro da neuroconscienciologia. Como é que o cérebro afeta as experiências parapsíquicas que a gente tem, a interpretação das experiências parapsíquicas que a gente tem. Beleza, Max. Muito obrigada. Max, eu queria aproveitar que você citou aqui o item 1, assimilação simpática e acoplamento áurico, para até discutir uma coisa e tirar uma dúvida. Você falou sobre o acoplamento sendo um fenômeno mais assim, corriqueiro, citou até o exemplo da gente estar todo mundo acoplado, que tal, e o aprofundamento dele levando à assimilação simpática. Eu também tinha esse conceito, mas algumas vezes eu já vi discussão, acho até que aqui na tertúlia, sobre ser justamente o contrário, né? Assimilação, até certo ponto, contrário. Assimilação ser um fenômeno, uma ocorrência que é quase que automática, e o acoplamento áurico sendo um fenômeno mais complexo, mais amplo. Então, já que você estudou o tema, eu queria que você... Olha, o entendimento que eu tenho, depois o professor Ball pode complementar, é mais ou menos esse. Agora, assim, a assimilação, se você for ver, por exemplo, que nem o professor Ball trouxe um caso aqui uma vez, de um médico que estava cuidando de um paciente, uma criança, que estava com câncer. Então, ele se compadeceu muito pela situação da criança, e aí o que aconteceu? Ele começou a assimilar o câncer da criança. Mas foi um processo de assimilação profunda. É muito mais sério, eu vejo que é muito mais amplo, muito mais complexo do que o acoplamento áurico que às vezes existe entre um médico e o paciente. Depende do nível que a pessoa fez a assimilação. Tem gente que assimila, às vezes, um holopenseno inteiro. Aí ela vai para a cama, quando o negócio é negativo. Chega em certos lugares que não vão. Por que, que é que a gente tem que escolher muito os companheiros, assistentes e colaboradores para ir no local de poltergeist? Porque se a pessoa não estiver acostumada, ela chega lá e assimila aquilo tudo. É assimilação. Assimila o negativo que eu estou falando. Sem querer, se ela chegar lá e ficar com medo, ó, arranjar mais um assediador e junto da gente, quer dizer, não dá, né? Mais trabalho, mais serviço. Precisa estudar muito isso. Agora, é nessa linha, né, professor Waldo? Você vai aprofundando, né, o acoplamento até que você chega no nível de você entrar mais dentro do processo da pessoa. Né? Agora, a assimilação, ela é uma expressão, assimilação simpática, uma expressão muito vasta, né, grande.
Então, o universo é maior. Então, isso aí a gente tem, precisa ver o percentual que a pessoa entra naquilo. Quanto, né, de assimilação que se tem. O jeito que é. Tudo é possível. E outra coisa, todo mundo vive assimilando, sem parar. A vida é isso, é assimilação interconsciencial. De tudo. Objetos, pessoas, ambientes, ideias, conceitos. Então, a gente tem que estudar muito. Assim é uma das coisas que nós ainda não aprofundamos muito. Precisa de aprofundar isso mais. Precisa estudar mais. Todo mundo. O Max, eu não sei se você já falou a respeito, mas eu queria entender um pouquinho o que é, aqui na Fatologia, página 7, quinta linha, a falsificação retrospectiva e também as falsas memórias. Tá. Não, o que acontece é o seguinte, olha só o nome, falsificação retrospectiva, ou seja... Quando a pessoa ela vai fazer uma análise de alguma coisa que já aconteceu com ela, por exemplo, e aí ela, nessa análise, ela falseia os fatos como eles eram de fato. A tendência, às vezes, é a pessoa ela dá uma, fazer aquelas complementações, ela, vamos dizer assim, dá uma certa floreada numa determinada experiência que ela teve e tudo. Por isso que é importante a questão da vivência do fenômeno, você procurar ter a experiência e anotar ela o mais rápido possível. Porque isso aqui também tem a ver um pouco com os nossos mecanismos até cerebrais, né? Quando você teve uma experiência, aí você vai relembrar daquela experiência depois de um tempo, aí a tendência é que você complemente aquela experiência. A tua memória faltou, algumas informações viram, a neurociência já vê que a memória ela não é uma coisa estática, é uma coisa que varia, que muda. Então, tudo isso influencia na hora que você vai procurar rever aquela experimentação. Então, você ocorre uma falsificação retrospectiva na hora que você vai puxar uma determinada experiência do passado e vai querer transmitir ela ou falar dela no presente. De repente, você já deve ter visto isso acontecer. O outro que você tinha falado era as falsas memórias, né? As falsas memórias são situações que acontece que a pessoa... Acha que ela passou por uma determinada experiência. Ela tem uma memória de uma situação que, de fato, ela não ocorreu. Outro dia, a gente estava até comentando aqui na tertúlia, no caso dos pais que se separam, né? E aí a mãe começa a incutir no filho situações contra o pai que, de fato, não ocorreu. Daqui a pouco, a criança está lembrando daquela situação, né? Que é o fato da alienação parental, mas ela usa o processo das falsas memórias. E a mesma coisa nas falsas memórias pode acontecer também com a questão dos fenômenos parapsíquicos. Daqui a pouco a pessoa está... Ela, por exemplo, ela estava num determinado contexto, ela pensou, poxa, eu podia ter tido uma determinada experiência nesse sentido aqui. Ou ela fez uma interpretação da experiência que ela teve. Aí passa um ano, quando ela vai lembrar daquilo, aquela coisa que ela era uma idealização dela, ela considera aquilo como sendo um fato que ocorreu com ela. É um exemplo de falsa memória. Então, mais uma vez, o problema de você não ter anotado, não ter o registro tudo certinho do que você está experienciando. A pergunta é para o professor Valdo. Professor Valdo, voltando à questão da assimilação, como é que fica a condição dessa consciência que na vida intrafísica ela foi muito assimiladora de coisas negativas? Como é que ela fica na condição extrafísica quando dessoma? Aí depende, né? O que é que ela tem, como é que é o nível de lucidez, a condição que ela vai, a ficha que ela conseguiu, os frutos da vida dela, isso aí varia infinito. Isso aí é um aspecto pequeno dentro da realidade total da consciência. É pequena essa condição. Entendeu? Entendi. Se de ver outros fatores. É ver a ficha, a produção da pessoa. O que é que ela fez com a vida? A vida é um processo de produtividade. O que é que a gente está produzindo? Isso é que é o saldo da ficha, né? Que é o que a gente precisa de ver. Max. Professor, nesse assunto ainda, posso fazer uma pergunta ainda nesse assunto? É que eu gostaria de entender por que algumas pessoas têm mais propensão para assimilação do que outras. O que se deve? Né? Qual é o motivo disso? Aqui no A, professor. Aqui no A. É com você, né? Para quem está isso? Para ambos. Ah, é? Quero aprofundar. Eu entendi que fosse para ele, hein, Max? Ah, não falou Max? É? Eu até que estou ouvindo bem.
por que determinadas pessoas são tendência a assimilar, né? Tem a pessoa, por exemplo, que a gente fala lá que é a esponja, né? Para raio, esponjão e tudo. Eu vejo assim, existe aquela pessoa que ela é travada, né? Ela é totalmente fechada, que é o casca grossa. Ela evolui para um estágio melhor, que é o da esponja. Então, ela já evoluiu. A estágio da esponja já é melhor do que o casca grossa. Ela já está um pouco mais aberta, já está percebendo alguma coisa, tudo. Mas, assim, por exemplo, eu convivo com algumas pessoas lá, a gente trabalha no hospital. Aí, de repente, você vai entrar em determinados locais que o local está super pesado, a energia do ambiente. Aí entra o cara, para ele está uma beleza aquilo. Está tranquilo, está rindo, está comendo lá dentro, está bebendo, tudo. Está uma maravilha. Mas por quê? Porque ele é totalmente casca grossa, fechadão, não sente nada, né? Aí, mas, por exemplo, se eu entro lá e se eu bobear, eu vou assimilar as energias do local. Então, quem te procura deve ser o máximo, né? Deve ser o máximo, até dentro dessas condições, deve ser o máximo. Max. Ô, Max, só dentro desse assunto, terminou? E se a pessoa está num lugar que tá, é pesado, só que a pessoa não é casca grossa, mas não sente também esse peso e essa... Pode ser que sei lá... assimila, desassimila rápido? Porque eu me sinto assim, em lugares que são pesados, eu não sinto que não estou pesada. Você tem que dar uma estudada para ver o que está acontecendo. Pode ser que você ainda tenha que abrir um pouco mais seu chakra, trabalhar suas energias. Pode ser que você está bem aqui naquele ambiente. Talvez seja o caso de esclarecer aí uma terceira posição que não foi tocada, né? Qual que é? Que é o casca grossíssimo, que é esponjão. Ele tem as duas coisas. E nem sabe o que está acontecendo. Ele é casca grossa, chupa tudo e não reconhece. Tudo isso eu já vi. As piores são os homens, não são mulheres nesse caso, são homens. Ele chupa tudo, ele chega no lugar, por exemplo, começa a ficar perturbado com aquela situação e não percebeu que é o ambiente que fez aquilo em cima dele. E ele fica cada vez mais alterado. Daqui a pouco ele está contra tudo e todos. A primeira manifestação que acontece com uma pessoa dessa é irritação. Ele aumenta o processo de irritação. Eu tenho trazido agora para vocês estudar mais o que é irritação. Porque nós já estamos chegando no nível da irritabilidade, quer dizer, já crescemos muito. Que nós já estamos chegando no nível que já está na hora de falar em irritabilidade. Você sabe que é uma das coisas mais sensíveis que tem a falar sobre uma pessoa que está irritada. No entanto, ainda tem muita gente com irritação aqui. Tem que acabar isso. A irritação é inadmissível. Não pensem, olha a lógica. Não tem motivo. Agora, a irritação, eu já falei aqui também nesses últimos tempos, nós estamos estudando isso mais, que ela é o primeiro passo para o autoassédio, ou manifestação do autoassédio, que chama e evoca o heteroassédio, a irritação. Agora, uma irritação que é continuada, sai de baixo. Que aí é o vulcão, é o terremoto, tudo pode acontecer. De que modo a Conscienciologia analisa a questão da fé e do milagre? Consciências guias cegos podem ocasionar curas em consciências enfermas? Ou tudo isso ocorre devido a efeito placebo? Isso é para você. Não, a questão de milagre, por exemplo, não existe. O que existe são fenômenos parapsíquicos, né? Que ocorrem, e, por exemplo, nessas seitas que a gente vê, por exemplo, evangélicos, alguns deles até ocorrem também, e ocorre por causa da energia consciencial ali presente, e muitos deles têm a presença de guia cego atuando ali. Agora, Fatologia, página 7, terceira linha. Poderia comentar sobre a tendência neurofisiológica de buscar padrões, mesmo quando inexistentes, para complementar eventuais incongruências paraperceptivas? Essa aí a gente já falou umas duas vezes. Já. Eu acho, já. Você pode explicar pode mais? Explicar? Que sempre, porque isso aí é feijão com arroz que nós temos que trabalhar nesse então, século tá. Até o ano 3000. Está ótimo. Então vamos lá. Então, eu sou calmo nessa história. Então, tá. O que acontece? Sou calmo. Vamos lá. Calmo. Vamos aprendendo também, né, pessoal? Essa tendência neurofisiológica, o que a gente está colocando aqui, é que todos nós temos uma tendência que já é inata, vamos dizer assim,
já é genética, que vem com, vamos dizer assim, junto com o corpo, essa tendência está presente. De que a gente identifica, o cérebro funciona identificando determinados padrões. Aí um exemplo que a gente citou, que é usado até, né, em testes, quando você pega, por exemplo, um círculo, né, e com duas bolinhas lá na posição do olho e uma bolinha na posição da boca. Quando qualquer pessoa olha para esse círculo, imediatamente o cérebro ele reconhece uma face lá. A primeira coisa que ele imagina é sendo uma face de algum boneco, alguma coisa assim. Essa é a tendência neurofisiológica. Por quê? Porque tem a ver com o funcionamento do nosso cérebro. E isso ocorre quando... Isso pode ocorrer também na hora que você tem uma experiência parapsíquica, que você, nessa experiência, você está atuando pelo paracérebro. E aí você, na hora que traz essas informações do paracérebro para o cérebro, essa tendência vai estar presente. Então, isso pode causar uma interferência e pode deturpar, de algum modo, os fatos da experimentação parapsíquica que você teve. Sinergismo, biologia, página certa, quarta linha. Poderia abordar o sinergismo evolutivo, teoria, prática, autodiscernimento, autovivência, parafenomênica e autoconvicção? O que a gente vê é que todos esses itens aqui, no momento que a pessoa ela aborda a questão do parafenômeno, da vivência parafenomênica, com a teoria, com a prática, com o discernimento, né, e ela começa a desenvolver uma autoconvicção das suas próprias experimentações, isso acaba, atuando em conjuntamente, isso acaba tendo um desenvolvimento, isso faz a pessoa se desenvolver nos seus experimentos parapsíquicos. Ela começa a conseguir tirar mais o conteúdo, extrair mais informações e até qualificar mais os fenômenos parapsíquicos. O sério que eu vejo aqui é a pessoa pensar, ó, é como se esses fatores todos, para a pessoa desenvolver o seu processo parapsíquico, ela tivesse que trabalhar com esses fatores todos simultaneamente, que fazendo isso ela consegue se desenvolver mais rápido. Agora, aqui da Alemanha para você. Ah, legal. Alverbe Betógrafo, poderia expandir mais a ideia, a hipercriticidade apriorota e castradora dos parafenômenos do psibloqueador autoassediado? Isso está em Fatologia, página 7, quinta linha de baixo para cima. Tá. Então, o que acontece? O psibloqueador é aquela consciência que, quando ela chega em um determinado ambiente, que vão haver fenômenos parapsíquicos, ou que querem se desenvolver fenômenos parapsíquicos, ele tem a tendência de anular qualquer manifestação de fenômeno parapsíquico. E uma das coisas que essa personalidade apresenta é essa hipercriticidade, que é uma hipercriticidade quanto a qualquer tipo de experiência que não seja física, material. Então, ele é contra, agressivamente, muitas vezes, contra determinado, qualquer pessoa, qualquer contexto, qualquer situação em que as pessoas tenham desenvolvido a questão parapsíquica. Isso, para ele, é uma situação muito negativa. Por quê? Na hora que ele entra nessa linha de pensamento, nessa linha de pensinização, ele faz acoplamento com a série, tudo quanto é consciência que é contra esse processo. Então, na verdade, o que acontece com essas personalidades é que eles são verdadeiros embaixadores da baratrosfera, né, se manifestando nessa dimensão aqui. Tudo a partir dessa hipercriticidade apriorota, ou seja, com a priorismose, com o pensamento antecipado, sem uma visão verdadeiramente científica, que é você estar aberto para ir lá e ver os fatos como eles são, independente se são fatos ou se são parafatos. Alverbe Betógrafo, Max, Pensenologia, página 6, quinta linha. Como realizar bem a identificação dos oniropensenes mesclados às vivências multidimensionais? A gente estava discutindo que esse é um assunto bem complexo. Tem casos que vão ser mais simples, tem casos que vão ser menos simples. O importante é a pessoa, ela primeiro saber que a sua imaginação, as suas fantasias, os seus oniro, os seus pensamentos, os seus sonhos, eles podem estar influenciando nas suas percepções parapsíquicas. Primeira coisa, a pessoa ela ter como base o seguinte, ó, pode ser que um fenômeno que eu esteja vivenciando, ou que eu vou vivenciar, ele não seja totalmente limpo na hora que eu estiver experimentando. E ela, tendo isso como base, ela vai começar a analisar. Então, por exemplo, normalmente essas experiências, quando elas começam a entrar o onirismo, a questão da racionalidade, da lógica, da sequência dos fatos nessa experiência, ela costuma ser um pouco deturpada, não costuma ser uma coisa muito lógica e racional. Isso já é um indicador.
Um outro fator que a gente vê, por exemplo, no caso de projeções aí, que é a questão de você estar em determinados ambientes, na hora que você relacionar com determinadas consciências, você usar a movimentação das energias, exteriorizar energias para poder fazer essa identificação, dado que a energia tem esse efeito diagnóstico. Olha, eu só vou ler aqui e você já respondeu, mas eu tenho que falar para você dizer que você já respondeu isso. É outra pessoa. Em Fatologia, página 7, linhas 3 e 4. Poderia nos detalhar a tendência neurofisiológica de buscar padrões, mesmo quando inexistentes, para completar eventuais incongruências paraperceptivas. Li tudo. Agora, fala aí. Responde de novo? Tudo bem. É, já falou. Agora, em Parafatologia, página 7, a função diagnóstica do campo energético homeostático, linhas 5 e 6, e o ruído paracognitivo, linha 8. Tá. O que, que a gente vê, por exemplo? Quando você, pegando o exemplo aqui de cursos de campo que a gente faz aqui no, na Conscienciologia, por exemplo, lá o ECP2, ou, por exemplo, lá o campo projecioterápico lá da OEC, ou alguns outros que existem aqui. Quando a pessoa está presente nesse campo, a tendência é que, nesse momento, a pessoa comece a perceber muito, muitas coisas de si. Por quê? Porque esse campo homeostático, que é feito, às vezes, a partir do próprio EPICOM, ele propicia com que a pessoa... ela mexe com as energias da pessoa e, no momento que mexe as energias, aquela realidade que estava mais obscura, que estava mais escondida, ela começa a aparecer. Então, a pessoa começa a ver os fatos. Né? Então, muitas vezes, também, determinados chakras que estão bloqueados ou que aparecem na hora da movimentação das energias, ou que eles ressaltam, tem alguma relação, mostra alguma coisa em relação ao processo intraconsciencial do indivíduo. E isso aí são indicadores, né, para ela ver assim, às vezes a pessoa está trabalhando com as energias e sente lá o cardiochakra. Muitas vezes você vai ver a pessoa tem lá alguns problemas emocionais a serem tratados. E por aí vai, né, nos demais chakras também ocorre isso. E a questão do ruído paracognitivo é determinadas informações extrafísicas que podem afetar a interpretação do parafenômeno que a consciência está vivenciando. Minha mãe vem sendo tratada de câncer há 3 anos. Essa semana ela recebeu a notícia de que o câncer voltou e se espalhou ainda mais. Ela está aberta a fazer as técnicas energéticas, ainda mais para ser espírita há mais de 20 anos e conhecer suas obras. Isso facilitou o abertismo para o Atares e viu que atacou até o momento não ajudou. Na opinião do senhor, o que poderia fazer para ajudar a ela, além de trabalhar as energias e higienização da consciência, remoção de bagulhos energéticos, quanto tempo poderia fazer o arco voltaico, quantos minutos e quantas vezes? O que mais o senhor sugeria? Poderia me orientar melhor? Olha, se ela é espírita hoje, tem um médium aí que está fazendo muito sucesso, até internacional, é o tal João de Deus. Né? Agora, um homem que é doido por dinheiro e tem gente que vai lá e que não dá efeito nenhum, mas tem outros que se sentem bem. Médium de efeito físico é sempre assim. Tem uns que curam, tem outros que ficam só do, mais ou menos do mesmo jeito e tem outros que ficam até aborrecidos com o negócio. Então, aí depende o que, que é. Nós tivemos agora com uma grande jornalista que veio aí, do exterior, esteve lá 1 mês, não resolveu nada e ela está com câncer no pescoço. Eu e o Pedro examinamos. De modo que, se ela é espírita, tem esse João da Badiânia, pensa nisso, às vezes resolve. Agora, do ponto de vista de arco voltaico, tem que fazer quantos você pode, aí no caso, que sempre vai ajudá-la, que ajuda de qualquer maneira a situação, seja o que for. Agora, ó, a coisa mais séria é ver o tipo, o que é que houve, como é que é o processo dessas metástases. Aonde vai, como é que é, tem que olhar isso também do ponto de vista médico, seriamente. Isso é a melhor coisa que você pode fazer para sua mamãe. Max, aqui na página 8, Neossinapsologia, eu queria que você me explicasse, por favor, o que é essa postura paracientífica, como é que seria transpor a postura científica para o entendimento de acordo com o paradigma consciencial? Como é que é isso? A postura paracientífica seria a postura do conscienciólogo, pesquisador, em qualquer situação que ele tiver, né? Eu vejo isso. Ou seja, por exemplo, se você aborda os fenômenos parapsíquicos com uma visão científica, sem ser mística, porque, na verdade, quando a gente fala da ciência convencional, ela tem dogma
em determinados aspectos. Quando a gente coloca a postura paracientífica, você está procurando ver uma questão de você considerar a dimensão intrafísica, a dimensão extrafísica, os parafenômenos, todos eles. Então, essa postura paracientífica, ela propicia essa criação de paraneossinapses. Ou seja, na hora que você aborda as coisas de maneira com critério, de ver os detalhes, de ver fazer uma análise de tudo que você está vivenciando, experienciando em termos de fenômenos, mais aprofundada, mais crítica, isso vai mudar a sua cabeça. Você começa a ver as coisas de maneira diferente. Cada fenômeno que você tem, que você consegue compreender ele de uma maneira que antes você não conseguia ver, aquilo, para você, aquilo é uma verpom. E essa verpom, ela, para você, ela muda a sua forma de pensar, ela muda a sua forma de raciocinar, e ela acaba favorecendo que você consiga interpretar e ter novas experiências em níveis que você não tinha anteriormente. Eu acho que a mensagem aqui seria essa. Eu perguntei porque, pelo meu entendimento aqui, não podia ser de outro jeito mesmo. Eu queria saber se tinha alguma outra informação aí que eu perdi. Ok. Ok. Voltando ao vassourão, aquele vassourão, caso anterior que foi abordado. Assimilado, que entra na irritabilidade, labilidade e termina na semipossessão. Isso de um ponto de vista didático, para a gente entender o crescendo, né? O que mais, tanto você quanto o professor Val, tem como orientação que pudesse quebrar esse ciclo? Né? A pessoa entra naquilo, vassourão, vai pegando, volta, termina na semipossessão. Então, são surtos semipossessivos assim. O que, que vocês diriam sobre isso? Olha, uma das coisas assim que eu vejo que é importante a pessoa fazer, por exemplo, a pessoa que ela faz essa assimilação, isso aí é a iscagem. Né? Então, a pessoa ela vai lá, ela iscona. Onde ela vai, ela isca. Eu vejo que é interessante a pessoa ver assim, como que acontece isso com ela? Ali nos detalhes. Então, por exemplo, hoje eu saí de casa, aí fui em determinado local, ambiente. Aí entrei lá. Quando eu entrei lá, me deu uma pontadinha de dor de cabeça. Aí eu não fiz nada, não mexi com as energias. Fui andando, continuei atravessando a rua, entrei num outro local. Aí eu comecei, a dor de cabeça começou a se aprofundar. Aí ficou irritado, entende? Então, a pessoa tem que começar a ver, fazer um mapeamento das coisas que estão acontecendo com ela. É por isso que eu vejo assim, para você aprofundar essa questão da autocrítica, não tem como você fazer isso sem ter reflexão. Eu vejo que essa reflexão é você pegar a sua experiência, sentar em frente ao computador e escrever, ó, aconteceu comigo isso, naquele momento eu senti essa situação. Aí você faz, né? Aí você, depois que ele sentiu aquilo, bom, ali eu falhei, ali eu tinha que ter mexido com a energia na hora. Ou por que eu não senti a sinalética antes? Existe também aquela técnica de olhar o processo das comorbidades. Uma pessoa com 50 anos tem, em média, 3 comorbidades. Com 65, que é na terceira idade, ela tem 5. Com 80, ela tem 7. Eu tenho 7. Então, agora, o que é comorbidade? São as pequenas doenças que a pessoa tem dentro do corpo. E elas se interagem. Quando você vai tomar remédio, aqueles remédios também se interagem, tem que estar olhando. Então, não é só a comorbidade. Comorbidade quer dizer que está com a morbidade. Quer dizer, elas estão juntas, são várias doenças simultâneas. Agora, aí tem que olhar os remédios simultâneos que você está tomando. Tem que olhar os alimentos simultâneos que você come. Então, com a idade, tudo isso piora. A pessoa tem que estar preparada, porque deve ir. Agora, não pode estar ligando para pequenas coisinhas. Se uma pessoa na minha idade for pensar em mini dor, ela está perdida. Ela vai olhando cada vez. Isso é um jogo. Ela vai ficar a vida dela toda olhando. Onde é que dói? Não, aqui. Foi aqui, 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 aqui. As dores itinerantes, né? Então, veja, isso é chamada comorbidades. O povo tem dificuldade de entender essa palavra. Tem gente até da ciência que tem dificuldade de entender isso. Agora, veja, vou repetir. 50, geralmente, tem 3 comorbidades. Então, se chega lá no médico e fala assim, que doença que você tem? Geralmente, você tem 3. Uma das que tem mais comuns, que começa com 50 anos, é a coluna. A pessoa tem alguma coisa na coluna. Entende? Coluna vertebral. Isso é comum. Agora, veja, com 65, terceira idade, 5. Com 80, 7. Eu tenho estudado isso há anos.
Agora, eu estou vendo depois no meu corpo. Tudo que eu falava, eu chancelei tudo. Até gostei, né, de passar pela situação toda, porque tudo que eu falei estava certo. Que é um fato isso aí. Você sabia que não tem no dicionário, no WISE, por exemplo, não tem essa palavra. Não, porque o nome é muito técnico, é novo. Isso é do século passado para cá. É do século XX que eles começaram a falar em comorbidade. Não é todo mundo que entende. Agora, eu já falo nisso há muito tempo. Outra coisa, tem psicólogo que fala mais em comorbidade que certos médicos. Porque o médico se especializa, fica só com os aparelhos, ele não vê a comorbidade das outras áreas. Isso aí é um problema. Agora, gente, quem estuda a gerontologia entra na comorbidade. É inevitável que ele vai estudar isso. Ele vai cair lá. Agora, tem umas coisas muito sérias nisso. Eu estou só falando en passant. Eu já falei isso aqui algumas vezes. Mas falando en passant. Por exemplo, matéria de medicamento. Eu tenho 7 medicamentos que eu tomo. Tem 5 que podem dar diarreia em você. Eu tenho que estar controlando para ver se tem ou não tem. Agora, se você examinar, o que a gente está chamando de diarreia? Piriri. O que é uma disenteria? Que é o processo? Que a pessoa foi 3 vezes? Não, isso aí está normal. Outra coisa também, é preciso ter cuidado. Se ela passou um dia, por exemplo, não foi, que às vezes no dia anterior ela tinha limpou todo o armazém. Entendeu? Não tinha mais. Então isso tem que ver. Agora, o processo é não fazer excesso de acumulação no armazém. Não pode ter. O estoque tem que ter mantido com gabarito e elegância. Senão, não vai. Não dá certo. O que você queria, Mara? Em relação ao que estava sendo falado antes, da pessoa que tem, entra em labilidade, vassourão, arrasta, fica todo assimilado, entra irritabilidade, labilidade, e depois entra na semipossessão periódica, né? Entra aqueles surtos de possessão. Por que que você classificou dentro desse quadro que você trouxe? Por que que você falou isso? Não, eu estou falando isso porque isso aqui é o que acontece com todo mundo. Eu acho difícil uma pessoa com 50 chegar e que não tenha 3 doenças. Me examine, chega com ela aqui que eu vou descobrir as doenças dela na hora. Agora, o problema é que a pessoa, às vezes, nem sabe que está com a doença. É uma delícia. Então, a gente não deve nem falar que ela está vivendo bem, vamos alertar da situação. Por exemplo, 50 anos, geralmente, tem. Mulher é processo hormonal. Ou tem problema de tiroide, ou é um processo lá que deu ovariano, alguma coisa devido à menopausa, uma dorzinha de cabeça esquisita que apareceu de uma hora para outra, né? Fora os processos de fogaço e outras coisas mais. Isso é mulher aos 50 anos. Agora, o homem tem. Às vezes, por exemplo, ele vem se queixar que a libido caiu, que não é mais do mesmo jeito. Eu, que era um homem que interessava por mulher, já estou achando isso tão desinteressante. Não estou me entendendo. E outra coisa, ele não é. Não é. Entende como é que é? O negócio é sério. E aí, por aí vai. Agora, a coisa mais séria é a hora. Com a pessoa vem na terceira idade, eu falo assim, quais são as suas doenças? Por isso que tem que fazer anamnese com calma, ver o histórico da pessoa. É muito séria a semiologia, para a gente ver o que que é. Para ver a combinação das doenças, o que que é que está havendo. Agora, ali, segunda coisa, depois do diagnóstico, vendo a anamnese, é preciso examinar muito a constituição do corpo da pessoa. Qual é o tipão dela? O biótipo, ou biotipo, como o povo gosta de falar, que é a biotipologia do corpo. Isso também é muito importante nessa história, seja homem ou seja mulher. Cada um tem seu jeito. Agora, se você já estudou o macrossoma, ainda tem outra coisa que pode te ajudar no diagnóstico, é ver o macrossoma. Se ver se o cara é macroesplânquico, se ele é, entende, tem algum processo hiperrenálico, alguma coisa nesse sentido, essas coisas existem, não adianta querer fugir, isso é da fisiologia. Agora, com o tempo, nós todos nos alteramos. Ninguém é igual. De um ano para outro, a vida da pessoa pode mudar toda, a partir do corpo. Então, a gente tem que levar isso em consideração. Agora, então eu digo para vocês, uma pessoa, por exemplo, na minha idade, mesmo eu, que o povo acha que eu não tenho a idade que eu tenho, igual a dona que chegou para mim aí no mês passado e falou, não, esse negócio de 80 anos, isso é bobagem, né? Você deve ter uns 60, não vem com essa. Agora, essa barba está perda, hein? Dona falou isso para mim. Quer dizer, é o jeito dela, por causa da minha disposição, esse negócio
Sabe, senta, levanta. Eu sou o cara da dança, né, do saltimbanco, de fazer ginástica. Eu tenho banho atlético, esse negócio todo, né? Ando na esteira. Então é isso. Agora, veja, mas, na verdade, nessa idade, o maior companheiro que você arranjou é o banheiro. Com todo o jeito que eu sou, eu vou ao banheiro mais do que o normal. Está entendendo? Então é muito esquisito isso tudo. Eu não era assim. Eu era chamado bexiga de aço para os americanos. Esse cara é o bexiga de aço. Que nada, não existe isso mais. Então pense bem como é que é a situação. De modo que o processo da idade muda mesmo. Então vocês têm que aproveitar agora, enquanto estão aí. E não deixar ter excesso de peso. É uma das coisas sérias. Eu nunca deixei meu peso aumentar demais. Isso é importantíssimo. O Brasil já está com 48% de gente obesa. Está igualzinho os States. Negócio do mesmo nível. Então, se, professor, é possível que uma pessoa faça maldade à outra somente para prestar ajuda evolutiva a essa pessoa, mesmo que nenhuma delas tenha consciência disso nessa vida? Por exemplo, a mãe que não demonstra amor pelo filho. Não. Se ela não demonstra, é porque ela é uma assediadora. Seja lá o que for, mãe ou não, não existe isso. Quem vai ajudar os outros vai ajudar com boa intenção, energia positiva, não é? E discernimento. Isso aí é pessoa que não tem discernimento, é gente da baratosfera. Agora, o que é que acontece? É gente que já matou o outro na outra vida. Então, vem como mãe, filho, filho e pai, etc., aquele negócio. A gente tem que entender isso. Mas agora, a maldade não faz revolução. Ela faz a estagnação, que depois faz a regressão. Mas avançar não evolui, não. Maldade não evolui ninguém. Besteira. Agora, ó, tudo isso é querer tapar o sol com a peneira. Não dá. Não, é negocinho. Estão apelando. Isso é apelação. É apelação. Não é, não. Não existe isso. Gente, vocês têm o Max aí ainda por 5 minutos. Aproveitem. Max, perdão, vou fazer uma pergunta aqui. Os itens 21 e 27, você poderia exemplificar um pouco melhor? Aqui é psicofonia e personismo, né? O personismo é um fenômeno que a pessoa pode manifestar, por exemplo, um médium que seja um médium psicofônico. Na hora que ela está falando, em vez de ela estar falando a informação de que ela está captando de uma consciência, ela pode estar falando algo dela mesmo, por exemplo, de uma vida passada que ela teve, né? Tem o caso do Galileu Galilei, né? O que fez isso, né? Que ele até admitiu, né? Quem que era a outra personalidade? O Flammarion, né? O Flammarion que falou de Galileu Galilei e admitiu que ele estava falando de uma vida passada dele. Então, na verdade, você vê, não é um fenômeno de psicofonia, era um fenômeno intraconsciencial da própria personalidade que capta alguma coisa da memória e traz aí para a pessoa falando e ela está achando que é uma consciência. Ele esteve aqui conosco, ele estava aí, né? Então. Presenciando o nosso trabalho aqui. Confirmou. E o outro, qual queria? É o 27. Ah, o 27. Então, o 27, a gente até comentou ele. O que acontece? O fenômeno da sincronicidade é um fenômeno super complexo, né? Que eu vejo assim, é um do processo parapsíquico avançado. E tem que ralar bastante para chegar até a vivência desse fenômeno. A atenção seletiva ocorre quando a pessoa, por exemplo, ela está em determinado local e ela começa a ver determinados objetos, ou determinadas pessoas, ou determinados fatos, números, porque ela, de algum modo, ela está impactada, ela tem interesse naquele assunto. Então, ela sempre vê aqueles objetos, aqueles números, para onde ela vai. Isso não quer dizer que aquele objeto, aquele número apareceu mais vezes, ou que aquele objeto, aquele número apareceu para ela ver naquele momento. É um fenômeno que, de atenção, né? A nossa atenção ela funciona assim, né? A gente foca ela nas coisas que a gente tem interesse. E o que a gente, às vezes, observa é que, principalmente esse pessoal do misticismo, eles têm a tendência de ver os sinais em tudo. Então, quando ele pega alguma coisa, algum assunto que ele achou interesse, ele começa a ver
assunto em todos os lugares que ele passa. Então ele acaba usando aquilo como se fosse um sinal. E isso às vezes acaba sendo justamente o que o assediador usa para manipular a pessoa. Já vi casos assim acontecendo. Tem? E isso que a gente está colocando, que isso está bem longe de ser, de fato, a vivência do fenômeno da sincronicidade. Ok? Ok. Obrigado. Ok. Zé Max, nós agradecemos muito você, eu espero mais os outros 200, tá certo? É. Então, você precisa trabalhar com isso. É, você mostrou aí que ele é bom de verbete, não é isso? Tem que dar um jeito. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 116 assinaturas no livro de presença, 24 perguntas presenciais, 9 perguntas respondidas online, 32 votos presenciais, 9 votos online. Só lembramos que hoje, às 18 horas, no discernimento, será o lançamento do livro do professor Rodrigo Medeiros sobre clarividência. Hoje temos 4 recados. A mim, curso Pacificação Íntima, Ana Paula e Pedro, curso Formação de Conscienciólogo Pesquisador, Glínia, Imersão Processioterápica, Rosa, Programa Verbetografia. Boa tarde, eu estou aqui para convidar vocês a participarem do curso Pacificação Íntima, que eu e o professor Mário Oliveira estaremos dando no dia 13 de maio, no discernimento, na sala de aula da ACIP. Esse é um curso sem pré-requisito, em que eu vou estar apresentando todo o meu resultado de pesquisa pessoal no périplo da saída do belicismo para uma postura da paz. E é o curso de um dia, e na parte da tarde o professor Mário vai estar então colocando um campo bioenergético em que nós vamos estar treinando a pacificação de ambientes. É, além disso, eu gostaria só de lembrar rapidamente que daqui a uma semana ocorrerá o curso da Precocidade Parapsíquica, também um curso da ACIP com o professor Mário e a professora Carla, e no dia 1º de maio, que é um feriado, ocorre o curso de EV. As inscrições da Precocidade ocorrem no CIAEC e as demais inscrições na sala da ACIP com a Mércia, ou pode ser diretamente comigo ou com a Bárbara. Ok? Obrigada e até lá. Boa tarde a todos. Gostaria de convidá-los para participar do curso de formação do Conscienciólogo Pesquisador. Uma maneira de aprofundar a interassistencialidade via pesquisa. O curso, para quem quiser trabalhar e aprofundar na autopesquisa, na autoconscientização multidimensional, na mudança cognitiva dos construtos da ciência multidimensional, o curso vai estar apresentando algumas parametodologias para a gente estar aprofundando. Uma delas, trabalhar a alfabetização parapsíquica. O professor Pedro Marcelino vai passar os contatos para maiores informações. Mais informações sobre o curso no telefone 9993-2000, no e-mail reconsciencia@gmail.com ou na fanpage do Facebook, né, que é www.facebook.com/reconsciencia. Se vocês quiserem mais informações sobre o curso, vocês podem estar falando com qualquer um dos voluntários também. Obrigado. Boa tarde. Em nome da OIC e da APEX, estamos convidando para o curso Imersão Progesterápica, que estará acontecendo nos dias 6, 7 e 8 de julho, em Porto Alegre. É um curso de campo que tem como objetivo trabalhar a autoconscienciologia e as parapatologias relacionadas à PROEX, dentre outros assuntos. Para maiores informações, solicitamos ligarem para aqui na OIC mesmo em Foz, no 45 código, número 3025-1404. Obrigada e boa tarde. Boa tarde a todos. A pré-IC da Verbetografia, em parceria com o CIAEC, convida os moradores de Foz para participarem do modelo inédito do programa Verbetografia,
Por que que ele é inédito? Porque a gente vai pegar a estrutura do programa em EAD, que é o ensino à distância, e permutar a aula de tira dúvida, de discussão da produção de cada um dos neoverbetógrafos, que sempre é online, né, no programa Verbetografia em EAD. E a gente vai colocar essas 2 horas semanais presenciais. Ficou claro? Então, assim, ó, o programa Verbetografia em EAD, ele é totalmente virtual. Nesse modelo novo agora, que vai facilitar as pessoas que moram aqui em Foz do Iguaçu, vai ser a parte das aulas teóricas, dos textos disponíveis, a estrutura de você liberar as aulas semanalmente, em blocos de 2 horas, vai continuar sendo virtual. A pessoa pode fazer no horário que tem de disponibilidade para estudar. E às quartas-feiras, de 19h30 às 21h30, no salão lá da OIC, a gente vai se reunir para, ao invés de fazer aquela aula online, também virtual, pela internet, a gente vai fazer a aula presencial. Então, vai tirar dúvida presencialmente ali da produção de cada um de vocês. É um modelo novo, né? Então é um modelo misto, né? Semipresencial, mas é diferente de todos os outros que a gente já fez até o momento. Tá bom? Então, a gente convida vocês que estão interessados aí na elaboração do seu verbete pessoal. As inscrições são feitas na recepção do CAEC e a gente pede para aquelas pessoas que estão interessadas de fazerem as suas inscrições antes do dia 16, que é o dia que vai começar o programa Verbetografia, portanto, tá logo aí, né? Para poder dar tempo da pessoa selecionar os títulos que ela tem de sugestão para fazer o verbete e entrar no processo de aprovação pelo professor Valdo daquele título que ela vai realmente desenvolver no programa Verbetografia. Então, é muito importante que a pessoa entre no programa Verbetografia já com título já aprovado, né? Então, a gente conta aí com a presença de vocês. O programa tem 3 meses de duração. Então, ele vai começar no dia 16 de maio e termina no dia 8 de agosto. Tá bom? Obrigada. O verbete eleito para amanhã é Caloria Intelectual, especialidade Xesconologia. Autora, professora Eliana Manfroy. Obrigada e boa tarde a todos.